A tabela central mostra onde os acordes estão inseridos nos centros tonais, indicando em qual tonalidade ou tonalidades e em qual grau ou graus o acorde está inserido. No caso do acorde Lá com sétima, nona bemol e décima primeira, a tabela indica que este acorde se localiza apenas no quinto grau da escala menor harmônica. Uma tabela ao lado do acorde indica uma forma dinâmica de ler o acorde através de uma inversão, facilitando a sua leitura. Ou seja, Lá com sétima, nona bemol e décima primeira pode ser lido de forma dinâmica como Sol menor com baixo em Lá. Todos os intervalos do acorde são identificados imediatamente através da tabela cromática de funções intervalares. Primeiro grau, toda tônica tem a cor vermelha. Quinto grau, todo quinto grau tem a cor amarela. Sétimo grau, todo sétimo grau tem a cor verde. Nono grau, todo nono grau tem a cor azul claro. Décimo primeiro grau, todo décimo primeiro grau tem a cor azul escuro.